vocês estão gostando, mais um vídeo aqui para o nosso canal diferenciado, né, gente? Como vocês estão vendo, hoje eu tô aqui na frente do arroio de casa, tá, gente? Que na frente de casa tem um campo que ele é muito grande, gente. Ele é imenso. E aí, bem no fundo dele tem um arroio, tá, gente? E agora a gente tá indo para ali para ficar na sombrinha, para ficar bem bom. Então, bora lá, vou mostrar tudo para vocês. Mas, gente, antes da gente começar o vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e comentar aqui se você gostou do vídeo e ideias para vídeo, tá bom, gente? Então vamos lá. E um silêncio também, né? Tu vês que pulou um peixinho ali? Um peixinho não, um peixe grande. Na verdade, peixinho pula ali, vários está pulando ali, ó. Não é mosquito, é aquelas mutuquinhas, sabe? É. É mosquito. Esse mosquito. Fala com o pessoal. Esse mosquito aqui já tava vermelhinho de tanto sangue. Olha, gente. O solzinho tá abrindo porque já é umas 9 horas da manhã, né? Aí já tá na hora. Olha que lindo, gente. Olha só. Minha mãe passando ali, né? Que bonito, né, mãe? É. Coisa mais linda. Mas hoje tá sujo. O dia que eu vim tava limpinho. É por dias, né? Tem bambu pra tudo que é lado aqui. Olha, eu vi a cabeça de um peixinho laranjinha. Naquela hora que a gente chegou também, tinha um que pulou ali. Aham. Era bem grande, pelo jeito. Pois é. Coisa mais linda. Bom, gente, nós já ficamos mais ou menos quase uma hora, a gente ficou uns 40 minutos e pouco. Agora a gente vai dar mais uma caminhadinha e depois a gente vai pra casa. A mãe e o Eric estão arrancando umas florzinhas ali. E vocês ficam, né, com essa vista maravilhosa de um arroio, gente. É muito mágico, né, a gente tem um arroio bem no fundo do pátio, assim, vamos dizer, sabe? É bom pra vir de manhã pra gente ir lá. É, exatamente, gente. Tem muito lugar pra isso. Um salchão. Um salchipão. Umas galinhas. Até umas galinhas, né? Pão com alho. Pão com alho.
Ainda mais que é na frente. Aham. Uhum. É, né, só, né, deu. Uhum. Quem diria, né, gente, que da onde a gente morava a gente ia vir pra esse lugar lindo, né? Mas então a gente, bora lá continuar caminhando. Tem lá, o Eric tá arrancando. Aqui também, aqui também. A gente não tem pulmão pra isso, não. Bora lá, gente. Veneno. É. Veneno de mata cavalo de fogo. Sério? Aham. Que bonito esse sítio, né? Porque lá tem um arroz. Tem a ver, né? Que os cachorros fuzam aqui, tem tudo coisa. Mercado Tropical, na Rua Santa Luzia, número 645. Confiram nossas ofertas. Açúcar refinado 1 kg, 4,19. Molho de tomate fugido.
Fettuccine, 340 gramas, só 99 centavos. Chocolate barra Neugbauer, 3,99. Lava roupas, líquido de brilho. Ei, esse daquele mão pra dois, não é? É. É aquele de mão siciliano. Ele tava brincando, né, papai? Ah, tava. Brincando. Caro.